isso? Essa não bruxa nevada! E não, isso não vai fazer! Te peguei! Agora principo isso da professora. Não! Você merece isso! Não! Kikia, mexe de anus! Sou eu que fui, Dudu! Juro que fui, Dudu! Isso vem aqui no monster! Nossa, que legal! Ah, também não mais uma treta lá. Tá bom. Fifi.